Mergulhadores, preparem os seus equipamentos, porque hoje a gente vai se aventurar num conceito, ah, como posso dizer, que mexe com a cabeça, a recursão. É verdade. E preparem-se para descobrir que a recursão vai muito além do mundo da programação. É isso aí. A recursão está em todo canto, na natureza, na arte, na filosofia, até no nosso dia a dia. Quem diria, né? Pois é, é um conceito fascinante que nos ajuda a entender melhor o mundo à nossa volta. E a é nós mesmos, né? Ao entender a recursão, a gente abre a mente para novas formas de pensar, de enxergar padrões e conexões. Exatamente, é como ter um superpoder mental para lidar com a complexidade do mundo. Isso aí. Mas antes de a gente viajar para essas ideias mais abstratas, vamos começar do básico. O que é de fato a recursão? Me explica de um jeito que até a minha avó entenda. Imagina. <risos> <risos> ah. Uma boneca russa, sabe? Aquelas que você abre e tem uma menor dentro e outra menor ainda, e assim por diante. Ah, entendi. Tipo, um problema que se divide em problemas menores e similares. Até chegar num ponto que você consegue resolver. É isso aí. É como descascar uma cebola, camada por camada, até chegar no miolo. Que legal. E essa ideia, aparentemente simples, tem aplicações incríveis no mundo real, né? Tipo, onde a gente pode ver recursão em ação. Ah, em muitos lugares. É na natureza, por exemplo. Os factais são um exemplo perfeito. Factais? Sim são formas geométricas que se repetem infinitamente em escalas cada vez menores. Ah, tá. Tipo aqueles flocos de neve que a gente vê no microscópio. Exatamente. E também em folhas de samambaia nas ramificações dos nossos vasos sanguíneos. A natureza é um show de recursão. Nossa, é verdade. Nunca tinha parado para pensar nisso. Mas e na computação, como essa ideia se aplica? Ah, na computação a recursão é uma ferramenta poderosa. É como ensinar um computador a fazer algo repetidamente, mas de forma inteligente. Hum. E como isso funciona na prática? Me explica melhor essa repetição inteligente. Imagina uma função que chama a si mesma dentro do código. Isso cria um loop que só termina quando uma condição específica é atingida. Tipo um algoritmo que busca um arquivo numa pasta. Isso. Ele pode usar a recursão para procurar em todas as subpastas. E dentro de cada subpasta, e assim por diante, até encontrar o arquivo. Inteligente. E essa técnica é usada em várias áreas da programação, né? Sim. Algoritmos de busca, ordenação, até inteligência artificial se beneficiam da recursão. Mas imagina que essa técnica também tenha seus perigos, né? Sim, um dos maiores é criar um loop infinito, uma função que chama a si mesma sem parar. Eita! Isso que... deve dar uma pane no sistema, né? Com certeza. É como a história da cobra que morde o próprio rabo um ciclo sem fim. Para evitar isso, os programadores definem o que chamamos de condição de parada. Ah, entendi. É como um sinal de alerta para o programa, indicando quando ele precisa parar de se chamar e retornar um resultado. Exatamente. Uhum. Sem essa condição, a recursão pode virar uma bola de neve, consumindo memória e processamento sem fim. Faz sentido. E essa ideia de definir limites, será que se aplica à vida real também? Com certeza. Às vezes a gente fica preso em ciclos de pensamentos, comportamentos ou emoções que se repetem sem parar. É verdade. Tipo, remoendo o passado, sabe? Isso. Nesses casos, a gente precisa identificar nossa própria condução de parada. O que precisa mudar para a gente sair desse infinito e seguir em frente? É como se a gente precisasse debugar a nossa própria vida, né? encontrar os pontos que causam esses loops e reescrever o código para ter um final feliz. É uma ótima analogia. A recursão nos mostra como a lógica da computação pode ser aplicada para entendermos melhor a nós mesmos e o mundo ao nosso redor. Verdade. E por falar em mundo ao redor, você mencionou que a recursão está presente em outras áreas além da computação. Podes dar alguns exemplos? Claro. Vamos começar pelo mundo da matemática o problema p versus np por exemplo está intimamente ligado à recursão e seus mistérios p versus np nunca tinha ouvido falar disso me explica simplificando p versus np é um dos maiores desafios da ciência da computação a pergunta é todo problema cuja solução pode ser verificada rapidamente por um computador também pode ser resolvida rapidamente Hum, interessante e como a recursão entra nessa história Muitos problemas MP completos, que são os mais difíceis de resolver, podem ser quebrados em subproblemas menores usando a recursão. A questão é, essa técnica pode nos levar a uma solução rápida para o problema original ou vamos ficar presos num labirinto de subproblemas. É como se a recursão fosse uma ferramenta poderosa, mas que precisa ser usada com cuidado para não nos levar a um beco sem saída. Exatamente. Mas e em outras áreas, tipo... Biologia. A biologia está cheia de exemplos de recursão. O DNA, por exemplo, é uma molécula gigante formada por unidades menores que se repetem, chamadas nucleotídeos. E as proteínas, essenciais para a vida, também são formadas por sequências de aminoácidos que se repetem de forma específica. Incrível. A recursão está presente até na construção da vida. É como se a vida fosse um grande código, construído com bloquinhos que se encaixam de forma recursiva. Que legal. E na arte? Ah, na arte, a recursão se manifesta de formas incríveis. As obras de eixo, por exemplo, com aqueles desenhos cheios de escadas impossíveis. Ah, sim. E os mosaicos árabes, com aqueles padrões geométricos que se repetem sem parar. Exatamente. A recursão na arte cria beleza e complexidade a partir de elementos simples. E na música também, né? Compositores como Bach usavam recursão para criar melodias complexas. É verdade, repetindo temas musicais em diferentes tons e variações, é como um loop musical que encanta até hoje. Nossa, quanta coisa a gente já viu sobre recursão. Acho que já deu para ter uma boa noção do conceito, né? Sim, vimos como ela se manifesta na natureza, na computação, na arte e até na biologia. E o mais legal é que a gente começou a perceber como a recursão pode ser aplicada na nossa vida, né? Para resolver problemas, ter novas ideias e até para se conhecer melhor. É isso aí. A recursão nos dá ferramentas para entender melhor o mundo e a nós mesmos. Mergulhadores. De volta para mais um mergulho na recursão. E aí, prontos para explorar ainda mais esse conceito? Na primeira parte, a gente viu como a recursão está presente em tudo quanto é canto, né? É verdade. Na natureza, na computação, na arte, até na biologia. Mas e aí, como essa ideia de problema que se repete pode ser útil no dia a dia? Boa pergunta. Tipo, será que a recursão pode me ajudar a organizar a minha vida? Com certeza. A recursão pode ser uma mão na roda para resolver problemas, organizar tarefas e até para ter novas ideias. Aí sim, hein? Me fala mais sobre isso. Pensa naquela mudança de casa, sabe? Sei. Só de pensar já me dá até um desânimo. Pois é, parece uma tarefa gigantesca e confusa, né? Mas calma, a recursão te salva. Sério? Como? <laughs> Em vez de encarar a mudança como um monstro de sete cabeças, você pode usar a recursão para dividir essa tarefa em partes menores. Hum, tipo, como? Começa organizando um cômodo de cada vez. Hum, e Depois? Right. Cada gaveta, cada caixa, até que tudo seja empacotado. Faz sentido. É como se a gente aplicasse a ideia da boneca russa para organizar a mudança. Exatamente. E essa lógica serve para qualquer problema, sabe? Em vez de ficar paralisado, você usa recursão para dividir o problema em etapas menores, mais fáceis de lidar. Gostei. E para ter novas ideias. Como a recursão pode ajudar? A recursão pode ser um estímulo e tanto para a criatividade. Imagina que você está escrevendo um livro, por exemplo. E de repente dá aquele bloqueio criativo. Isso. Parece que o poço de ideia secou, né? É. <laughs> e aí o que eu faço? Nessa hora, a recursão pode te dar um empurrãozinho. Começa com o um elemento central da história, tipo o personagem principal. Hã? Explora as características dele, os desejos, os medos. A partir daí faz perguntas recursivas, tipo: e se ele fizesse isso? E se ele encontrasse essa pessoa? O que aconteceria se? Assim? Entendi. É como se a gente criasse um monte de possibilidades, né? É isso aí. A recursão te leva a explorar diferentes cenários, conectar ideias de um jeito novo e encontrar soluções que você nem imaginava. Parece que a recursão é tipo um superpoder para a criatividade. É, mas tem que tomar cuidado. A recursão, quando mal usada, pode te levar para um ciclo vicioso de pensamentos sem fim. É, tipo a cobra mordendo o próprio rabo, né? Exatamente. A chave para evitar isso é ter um objetivo claro em mente. Tipo, definir um limite para esse brainstorming. Saber quando parar de gerar ideias e começar a colocá-las em prática. Isso aí. A recursão é poderosa, mas precisa ser usada com sabedoria. Falando em sabedoria, como a recursão pode nos ajudar a ter mais autoconhecimento? A recursão pode ser um espelho para a gente se enxergar melhor, sabe? Uhum. Ela nos leva a fazer perguntas profundas sobre nós mesmos. Nossos valores, nossas crenças, nossos medos. É como se a gente fizesse uma análise da nossa própria história, buscando os padrões que se repetem e que boldaram quem a gente é hoje. Isso mesmo. Podemos usar a recursão para investigar eventos, relações, escolhas que nos marcaram. Perguntas tipo: por que eu fiz isso? O que me levou a essa decisão? Como essa experiência me transformou? Tudo isso ajuda a gente a se entender melhor. Nossa, parece até terapia. E a gente pode ir além. A recursão nos ensina que a gente não é um ser estático, a gente está em constante transformação. E a cada novo ciclo de autoconhecimento, a gente tem a chance de se reinventar, de reprogramar a nossa história. Que legal. É como se a gente fosse um programa de computador se autoanalisando e se atualizando. E essa ideia de transformação pessoal se conecta com outro conceito fascinante, a neuroplasticidade. Neuroplasticidade. É a capacidade do nosso cérebro de se adaptar, se reprogramar e criar novas conexões a partir das nossas experiências. Nosso cérebro é como um sistema recursivo em constante desenvolvimento. Então, ao usar a recursão por autoconhecimento, a gente está exercitando a neuroplasticidade do nosso cérebro. Exatamente. A recursão e a neuroplasticidade trabalham juntas para a gente se tornar mais consciente, mais resiliente, mais preparado para a vida. Que demais! E na prática, como a gente pode usar a recursão para lidar com os desafios do dia a dia? Tipo aqueles problemas que parecem impossíveis de resolver? A recursão nos ensina a dividir esses problemas complexos em etapas menores, a ter uma visão estratégica e a buscar soluções criativas. É como um mapa para a gente navegar no labirinto da vida, né? Isso aí. E também para lidar com as emoções, sabe? Em vez de se deixar levar pela ansiedade, pelo medo. Ah, eu conheço bem essa sensação. Você pode usar a recursão para entender a origem dessas emoções? Pergunta, o que está me causando essa sensação? Qual a raiz desse problema? Ok. Ao investigar a causa, você pode encontrar a condição de parada para esse ciclo de emoções negativas. É como se a gente usasse a recursão para debugar as nossas emoções. Exatamente. A recursão nos dá as ferramentas para entender melhor a gente mesmo e o mundo, para lidar com os desafios de forma mais consciente e para construir um futuro mais positivo e significativo. Nossa, quanta coisa a gente já aprendeu sobre a recursão, Bom, mas ainda tem mais, né? Ainda tem muito a explorar. Na próxima parte do nosso mergulho, a gente vai se aventurar na filosofia para entender como a recursão se conecta com o eterno retorno, a busca pelo sentido da vida e a natureza cíclica do tempo. E aí, mergulhadores, prontos para a última parte da nossa expedição? Depois de explorar a recursão na ciência, na arte, na vida prática, hum. Ufa! <laughs> chegou a hora de mergulhar no lado mais profundo a filosofia. É isso aí. A recursão ela não é só uma ferramenta, ela nos leva a questionar a realidade, o tempo, o significado da vida. É tipo usar um código de computador para entender o universo, né? É uma boa analogia. E para começar essa viagem filosófica, que tal a gente explorar o conceito do eterno retorno? Eterno retorno, o uhum. que é isso? Imagina que tudo o que acontece no universo se repete infinitamente ao longo do tempo, tipo um ciclo sem fim. Nossa, que ideia, maluca. A gente vive a mesma vida várias e várias vezes. Calma, não é bem assim. O eterno retorno não se refere à repetição literal dos eventos, mas à repetição de padrões, estruturas, relações. Entendi. Tipo, a gente vive num ciclo infinito, mas cada ciclo é único. Exatamente. É como um fractal sabe um padrão que se repete em diferentes escalas criando uma complexidade infinita mas e o livre arbítrio se tudo se repete a gente não tem escolha essa é uma questão que intriga os filósofos há muito tempo mas nietzsche por exemplo via o eterno retorno como um incentivo para a gente viver cada momento como se fosse o único e eterno faz sentido se cada momento vai se repetir para sempre é melhor a gente aproveitar ao máximo né exatamente e essa ideia se conecta com a recursão Cada ciclo do Eterno Retorno pode ser visto como uma nova iteração, uma chance de aprender e evoluir. Mas como a gente pode usar essa ideia do Eterno Retorno para ter uma vida melhor? Nietzsche nos desafiava a viver de um jeito que a gente quisesse que cada momento se repetisse eternamente. Buscar uma vida com propósito, com paixão, sem arrependimento. É um desafio, e tanto. Hum. Mas é inspirador, né? Me faz pensar em como cada pequena ação pode ter um impacto enorme no futuro ou melhor, na eternidade. Com certeza. O eterno retorno nos convida a viver com mais consciência, a valorizar cada instante, a fazer escolhas alinhadas com nossos valores. E a recursão, como ela se conecta com a busca pelo sentido da vida? A recursão nos mostra que a vida é um processo cíclico de constante aprendizado e transformação. A busca pelo sentido da vida também é um processo recursivo, com perguntas, respostas, novas perguntas. Então a gente nunca chega a uma resposta definitiva. A gente pode até chegar, mas o caminho, a busca em si, já é parte do sentido. A recursão nos ensina que a jornada é tão importante quanto o destino. A vida é um processo infinito de descoberta, aprendizado e expansão da consciência. Nossa, essa conversa está me fazendo ver a vida de um jeito totalmente novo. A recursão parece conectar tudo ciência, arte, filosofia, a gente mesmo. E essa é a beleza da recursão. Ela nos ajuda a entender a complexidade do mundo, a encontrar padrões, a conectar os pontos e a enxergar beleza por trás de tudo. E com essa reflexão incrível sobre a recursão e o sentido da vida, a gente encerra o nosso mergulho de hoje. Esperamos que vocês tenham curtido a viagem. E que a recursão inspire vocês a observar o mundo com novos olhos, a questionar, a aprender e a evoluir sempre. Afinal, como a gente viu, a recursão está em todo canto, só esperando para ser descoberta. Valeu, mergulhadores! Até a próxima!